O governo anunciou hoje os primeiros passos para a construção de uma estratégia nacional de governo digital. A ideia, Ana, é fazer com que o cidadão tenha todos os serviços públicos ali na palma da mão, por meio do aplicativo gov.br. Tudo que a gente quer é praticidade, né, Roberto? A estratégia será construída de forma conjunta e vai ser uma espécie de guia para melhorar e modernizar a gestão pública. A ideia é construir, junto com os estados, municípios e a sociedade civil, um guia de recomendações para que os órgãos e entidades públicas ofereçam serviços digitais cada vez mais acessíveis. Dá um salto de qualidade para os nossos objetivos, que é fazer com que a gente melhore a qualidade dos nossos produtos e serviços, inclua pessoas, né, e enfrente uma desigualdade que ela é gritante. Principal plataforma digital do governo federal, o gov.br, já tem mais de 150 milhões de brasileiros cadastrados. São 4.200 serviços, como o INSS, as carteiras de trânsito e de trabalho, seguro-desemprego e a declaração pré-preenchida do imposto de renda. Com a Estratégia Nacional de Governo Digital, a ideia é que o cidadão também consiga acessar serviços específicos do seu estado ou município. O cidadão está no município, consome serviços estaduais, consome serviços federais e não existe como avançarmos nessa pauta se a gente não tiver uma integração plena para efetivar uma melhor política pública. Até o mês de setembro serão realizadas oficinas nas 5 regiões do país para discutir a nova estratégia. O documento deve ser entregue em novembro e entra em vigor no ano que vem. Então a gente vai pensar em todas as estratégias para que você possa ter, para o cidadão brasileiro, ele facilite a vida dele, ele deixa de ter que ir em algum lugar, possa fazer isso da sua casa, mas que ele saiba fazer, tenha uma boa conexão, eventualmente precise ir em algum ponto de conexão, mas que isso seja fácil para ele.